Ok, isto é perigoso. Agora não vou querer outro secador. Porque isto é, sem brincadeiras, um dupe perfeito da Dyson. Usei o secador iónico da Create e sequei, alisei e ainda fiz um blowout rápido e simples. O cabelo ficou com brilho, com menos frizz e com ar mesmo de salão. E o melhor, está a 50% de desconto online. É agora ou nunca. Agora digam, penteado é que querem ver a seguir com isto.